You're beautiful. You're beautiful. Está gravando ainda. É bicha? É bicha! Desculpa, eu tô filmando ali atrás. E aí, beleza? Não, não. Deixa eu filmar. Quer? Deixa eu aparecer essa imagem. You're beautiful. You're beautiful. Ei, desculpa. Tá filmando aí, uma pegadinha. Ah. Brincadeira. E aí, pessoal, tá lindo, Chico? Pra gente sair mais. Pode ser. Acho que tem um canal de interação, a gente faz. Oi, menina, boa tarde, tudo bem? Você pode fazer favor, pode segurar pra mim rapidinho só pra fazer testar o Bluetooth dele que eu perdi. Não, não, pode. Não, porque não tem como deixar alguém, vai que pega. Só pode testar assim, pega bacana. E aí, amigo, boa tarde. Você pode fazer um favor pra mim testar o Bluetooth dele? Você pode segurar pra mim? Que é um rapaz vendeu barato aí, quero ver se tá pegando bacana. Tem que pegar bacana, né? Deixa eu ver outra música aqui, cara. O cara vendeu baratinho as caixas aqui, pô. Quero ver aqui. Puta, velho, esse cara tomando que era no WhatsApp, velho. Eu tô percebendo, sabe? Uma pegadinha. Tudo bem? Pegadinha aí, pegadinha que ele colocou. Deixa eu ficar lá. Não, mas cabe o rapaz da cama também aí. Tem que pegar mais de 15 metros. Tem que pegar, beleza. Ele pega bacana, né? Nossa, esses caras estão foda. Ficou mandando esse negócio aqui. Ei, desculpa. Cara, tá filmando ali. O rapaz filmando ali, foi. Tá fazendo vídeo já me dando WhatsApp. Deixa eu dar tchau pra ele lá. Deixa ele, tem ele, tá de vermelho, mano. Você já autoriza a brincar de mais de você? Pode, pode, pode. Tá bacana, né? Porque eu acho que pega. Os caras tomaram. É, pô. O cara tem amizade, tem amizade. O cara tem amizade assim mesmo, pra mandar essas coisas no WhatsApp, né, cara? Eu que falar pra vocês. É uma pegadinha, o colega da turma é melhor. Pode transmitir a imagem pra você lá no YouTube? Então dá um tchau aí pra galera. Estamos aqui com o Rubem, dá um alô pra galera, Rubem. Aí. Beleza. Tá, vou fazer uma pergunta aqui pra ele. Você se sente ameaçado pelas pessoas sendo gay? Sou gay. Você é gay? Bom, no dia de hoje... É mentira! Como assim? Tu é o Rubem? Mas tu já foi uma balada gay, um dia desse. Não, não. Não é tu não? Não. Ele, não é ele? Eu acho que é tu, cara. Não, cara, é ele, pô, né? Eu não te falei, de longe é o Rubem, eu acho que ele, eu queria lembrar. Não, não é não. Não é não, mano. Tá confundindo. Sério? Não. Falou. Thank you.
Lógico. Vamos pra ali agora. Vou botar essa coisa. Joga.